galera, Bruno Bara aqui começando mais um vídeo pro canal. Rapaziada, final de semana incrível, vocês já viram diversos vídeos aqui em Registro São Paulo no Cartódromo. O final de semana foi demais, vim com a galera do Chevette, uma trip muito louca, já andei diversos carros, já andei no 240SX do André Bueno. Se por acaso você não viu esse vídeo, dá uma conferida aqui em cima. Eu tô suando, galera, porque o sol, tem uma nuvem no céu, tá apertado o sol aqui, eu tô muito cansado. O que acontece? O pessoal andou o final de semana inteiro, ninguém me deixou andar, né, porque o medo de eu quebrar os carros dele. A competição acabou, a galera tá querendo ir embora e eu tô querendo gravar vídeo. O que acontece? Eu tô doido aqui, vocês não... Eu tô ofegante, né? É porque eu tô pra lá e pra cá, falando com a galera pra gravar vídeo. Tô demais, tá demais. Ai, tô cansado. Mas é isso, o vídeo de hoje, então, a gente vai andar no 370 Zenismo do João Barion. Vocês se lembram que a gente deu um rolezinho no shopping? Foi muito legal. Hoje, então, a gente vai fazer drift. E o mais legal, a gente vai ver a tocada dele, que é uma tocada monstra. Um moleque destruiu, ficou em primeiro lugar aqui em Registro. Vamos lá conversar com ele. Vamos falar com ele, vamos ver o que ele achou aí do campeonato. Quais que são as expectativas dele aí pra 2018? Esse aí é o xerife. Trabalhando, hein? Não é só pilotar, né? Trabalhar também, né? Pouco sol aqui pra trabalhar. Ah, louco. Imagina eu que sou branquelo. Nossa. Galera, se liga o carro dele aqui no box. Como eu falei, estamos se preparando pra ir embora. Rolezinho final. Então, daqui a pouquinho a gente já vai andar. O carro dele você já conhece no vídeo, mas não custa mostrar. 370 Zenismo, igual o meu. Só que ele fez todo pra drift. Depenou o carro, Santo Antônio, equipou com tudo que tem direito do melhor, botou um turbão e se tornou esse bichão de pista que é um monstro. Da Monster, né? Essa piadinha foi boa. E aí, galera, conforme prometido, estamos aqui com o xerife Barion. E aí, pessoal? A gente tá regravando que eu esqueci o microfone pra trás, aqui tem uns probleminhas, vamos falar tudo de novo. É porque nós estamos na sombra, tá de boa. É, tá ruim, o sol não tá na cara, a gente consegue ver tudo muito bem aqui. Mas esse é o chapeuzinho do xerife, xerife Barion aí. Com... sombrinha, né? Sombrinha, esperto é tu. Barion ficou em primeiro lugar na Copa Brasil ano passado, segundo lugar no SDB e esse ano vem com tudo, né? Ah, com certeza, né? Já começamos com o pé direito aí. Primeiro lugar no Drift Race. Aí sim, né? Destruiu, já foi pra conta essa. Já foi pra conta, já tá o troféuzinho pra prateleira. Já tá, aí sim, né? E aí já vem aquecido SDB. Como é que vai ser esse ano? Quais que são as expectativas? Putz, com certeza vai ser muito legal, evoluindo, né, de ano pra ano. Cada vez mais pilotos competitivos. Esse ano eu vou competir. Esse ano eu vou competir. Espero te ver lá, né? Com esses certeza. Pilotos de drift que fica só no YouTube. Sacanagem. Já vem um beliscão aqui. Mas é isso, galera. Próxima etapa, primeira etapa em Piracicaba, eu vou estar transmitindo ao vivo. Eu não vou participar. Então já falar pra galera aí que ficar me perguntando, não vai correr? Não vou correr, vou transmitir ao vivo. Mas vai ser muito legal porque o Igor do BR Clube tá vindo aí lá do Japão. Tá. Oportunidade show, única. Né? Então é isso, o João vai participar, o Andrezinho também aqui. Andou comigo antes, vai participar. Tudo de bom. E agora a gente vai dar um rolezinho, né? Vamos lá? 370? Tá, mas pega leve, porque olha, cara, o sol aqui na cara ficou meio ruim. Vamos ver se ele aguenta um rolezinho comigo. 370 eu vou pensar se eu deixo ele andar ou não. Ai, galera. Teve bastante pedido lá pra você andar, viu? Eu vi. Já agradeço a galera aí, espero que tenha muita curtida nesse vídeo também, porque, pessoal, não é fácil, assim, confiança no piloto e deixar andar com o carro, né? Não é qualquer um que deixa, não. Então, já entra no Instagram dele também. João Barion, é isso? João Barion. E deixa muito like, segue ele lá que esse ano ele vai destruir tudo no Super Drift Brasil. Bora lá. Fechou. Então? Bora lá, vamos ver. Fechou, galera. Vamos andar agora de carona. É isso aí, galera. Estamos com o João Barion aqui. Vamos gravar um vídeo pro canal. Agora sim andando, né? Agora tá de verdade, né? Rolezinho no shopping não tá com nada. Thank you.
brincar comigo, né, João? Sol esse final de semana e deu uma baixada na pressão aqui. Abusei do meu corpinho, galera. Abusei do meu corpinho com duas águas aqui. Ah, aguinha gelada na cabeça para refrigerar. E tá tenso, tá tenso. Vamos dar descansada. Daqui a pouco a gente vai andar. Não vou abandonar, não. Vou andar. Espero que vocês gostem desse vídeo, porque eu trabalho. Esporte aqui cansa, vocês acham que é só dirigir e sentar o pé? É não, galera, o negócio é tenso. João, condição de andar ainda? Ah, eu tenho, vou no carona agora, você que vai pilotar. Cara, carona é pior do que dirigir, mano. O negócio treme tudo. Fica tudo zonzo, tô dando 360 aí, tu é louco, mano. Tu quer acabar comigo, né? Dá um jeito, pegar a mão. É só borracha na minha mão aqui, galera. Só. Galera, é duas águas, tá? Uma já foi pra conta, em 10 segundos. A outra... daqui a pouco tá indo já. Galera, primeira vez na vida então que a gente precisou fazer uma pausa para os pilotos se recuperarem e não o carro. Normalmente é o carro que a gente dá uma segurada para esfriar o motor e tal. Dessa vez foi aqui, a cabeça esquentou demais. E aí a gente precisou dar uma leve pausada. Agora a gente vai andar. Bora lá! Bora lá? Bora! O cara tá achando que esse carrinho é fácil de andar, igual o dele, vamos ver. Não é? A gente já... caralho, que embreagem dura lá em cima, meu! Caraca! Bem, a posição de dirigir eu já tô acostumado. Mexeu alguma coisa no câmbio? Não, original. Sim. Câmbio original, igual do meu carro. Igualzinho do seu carro. Freio de mão hidráulico. Independente puxar. Atrás ou o sistema do carro original? No sistema do carro, mas o freio de pé trava as quatro e o freio de mão só a traseira. Ixi, cuidado. Esse barulho aí não é nada, é só levantando pedra que dá esse barulho, né? É. Tá pra não ficar preocupado. É porque tá sem nenhum. Isolamento, nada, né? Puxo, então. Galera, então é o seguinte, vocês viram que eu tô ruim mesmo. Eu vou tocar até uma tocada totalmente leve, totalmente tranquila. Até porque o carro não é meu, não quero ter nenhum tipo de problema. Daqui a duas semanas tem um STB. Semana que vem tem aula, não com esse carro, né? Mas com esse carro. Então, pelo amor de Deus, não posso quebrar. Essa entrada, vocês viram que os caras vêm muito do louco. Aqui ó, as marcas de pneu, todo mundo já passou reto. Então, pessoal, vocês nem pensam que eu vou... entrar nela chutado igual a galera, que eu vou vir bem de boa. Pode dar, hein? Vai lá. Cara, que volante... ele nem sabe tocar, meu. Cara, galera, que volante duro, meu. Que volante duro, cara. Caralho, né? Embreagem dura, é volante duro. A frente do carro é muito grudada, é um setup diferente do pessoal da grudada no Brasil. Então tem quebra-sol só, né? Não. Caralho, tá difícil aqui enxergar a pista.
Me diz uma coisa, como é que esse teu bracinho fino aqui consegue virar esse volante, meu? Rapaz, aguenta. Caraca, meu Deus do céu. Vamos ver como é que é a subida da turbina. Cara, sobe bem, cara. O 240 não sobe assim, mano. Não, é o do caminho, é muito devagar, é muito devagar o torque. Eu vou fazer tudo de cingudinha, tá? Tranquilo. Pro negócio ficar mais na mão. Olha esse sol, galera. Tá? Já não estamos bem. Aí os caras ainda metem. Pode soltar tanto o volante. Não, ele é linha. E ele, como eu tenho muito caster mais do que o normal, a tendência dele é jogar pra fora mais rápido. Eu vi. Cara, é muito. O volante, qualquer coisinha, ele já vira. Ele já vira. Aí eu percebi isso, sabe como? A tua subida, a gente vê que tu sempre dava uma corrigida. Porque é muito detalhe, cara. É muito detalhe. É a tua tocada, obviamente. Eu não conseguiria me adequar. Nem a pau. Mas legal. Vamos andar porque a bateria da câmera aí já tá nos finalmente. Ataco na entrada da curva ali pra reduzir a marcha. Não gostou? Gostei. Cara, é o seguinte, é difícil andar nesse carro, tá? Mesmo eu tendo um carro igual, é muito diferente. Muito diferente mesmo. E totalmente diferente do 240. O 240 é muito parecido com o meu carro. Cara, por exemplo, o dele eu conseguiria pegar o carro e competir tranquilamente já de cara. Esse não. Esse carro aqui eu tô sentindo bastante dificuldade. As melhores reduções de marcha que eu vi nego fazer aqui foi você. Sério mesmo? Sério, você reduz certinho no meio da curva, porque esse caminho é ruim de entrar marcha, de reduzir. Ah, não, é que você... eu tô acostumado. É, mas você reduz certinho no acelerador. Cara, eu vou te falar, obrigado. Eu gostei de dirigir o carro, mas é difícil. Difícil e parabéns que tu manda muito, cara. Ah, valeu. Mais uma voltinha? Deixa eu dar uma esfriada. Claro, claro, não, cooldown, vamos dar um cooldown. Galera, que carro legal, pessoal, vocês não têm ideia. Muita gente me falou, e aí, Brunão, não vai trazer o 350 pra virar, pra registro? Pra quê? Meus parceiros aqui, João Marião, cara, não é todo mundo que deixa dirigir o carro. Não, agradeço muito a confiança. Eu sou um cara que comecei agora, todo mundo sabe, eu não sou profissional, eu não sou o melhor, eu nunca quero ser, essa é verdade, pessoal. Eu quero, meu objetivo no drift é fazer o esporte ser popular.
eu sempre falo, eu não quero ser o melhor, eu quero andar bem, quero fazer coisa bonita, quero incentivar a galera a andar, mostrar que não precisa ter um 370 biturbo pra andar bem, pode ser um aspirado, se não tiver dinheiro, pode ser um Chevette, pode, não é caro, não. Galera, o importante é vocês comprarem um carro e vocês virem pra pista, andar, anda com a gente, galera, é isso que a gente quer, tem campeonato, tem evento, tem de tudo, é só pegar o carro, gasta dinheiro, que esporte é motor que não gasta? Ah, não tem como, mas gasta menos que kart aqui, gasta menos que kart? Gasta menos que kart isso aqui. Mas uma coisa que eu vi, muita gente comentou lá no vídeo do shopping que a gente colocou teu carro no dinamômetro, teu carro não veio com uma potência muito alta. Não precisa, né? Não precisa. Não precisa. 360 HP. Na roda, vai bem, né? Vai muito, é muito já. Não precisa. Não para as nossas pistas. Exatamente. Isso que eu ia falar, no Brasil as pistas mais são fracas, de alta, né? Já vai fazer um pouco de falta. Vai fazer nossas, diferença. Assim, tipo, uma pista igual Minas Gerais, carro já apanhou. BH, Mega Space. Mega Space lá. Lá no Mega Space esse carro já apanhou um pouquinho de motor, já é o limite. Um pouquinho menos que isso já não faz mais. Então vamos lá, última voltinha, galera. Vamos lá. Não queria que fosse a última, mas vamos lá que nós temos que ir embora, né? Tem uma estrada ainda hoje. Tem uma estrada pra voltar, eu tenho que ir pra São Paulo essa semana. Podia fazer sem freio de mão? Podia? Aí se eu erro. Não quero errar não. Deixa o freio de mão. Não fica tão feio. Não fica tão feio. Ainda uso bastante quando eu tô brincando. Tu não usa freio de mão ali nenhuma vez, né? Só uma entradinha. Não, depende. É? É tipo assim, quando eu tô numa volta rápida de classificação, eu uso. Vai embora. Vai embora. Quando eu tô na frente, eu quase não uso. Atrás eu uso mais. O segredo do drift é aprender a usar freio de pé. Freio de pé, é verdade. Galera, que cansativo. Nossa, foi muito legal. Uma das melhores experiências da vida é andar com esse 370Z biturbo. Nismo, galera, vocês sabem que é o mesmo carro que eu tenho, só que biturbo pra pista, muito top. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele joinha, muito importante pra nós, pro canal continuar crescendo, a gente continuar fazendo vídeo de drift muito louco. Agradeço o João por ter deixado eu dirigir o carro dele. Não é todo mundo que deixa dirigir o carro, tem que ter confiança no piloto. E é isso aí, se não é inscrito no canal, se inscreve. Não se esquece de ir lá no Instagram também do João, dar aquela força, bombar nos likes lá também. E é isso aí, eu sou o Bruno Barro, vou ficando por aqui, valeu!